Boa noite. Boa noite. Obrigada pela vossa energia. Esta sala cheia é o reflexo da campanha que fizemos. Foi uma grande campanha, com muita energia, e aqui estamos todas e todos. Quero-vos dar algumas notas muito breves. A contagem ainda decorre e nós aguardamos ainda a distribuição dos últimos mandatos. Sabemos que os mandatos que ainda vão ser distribuídos na imigração contam para clarificar uma situação que neste momento ainda não é totalmente clara relativamente à distribuição final dos mandatos. Há, no entanto, dois elementos a reter e que gostaria de partilhar convosco desde já. O primeiro é uma inegável viragem à direita. Essa viragem à direita é o reflexo do fracasso de 2 anos de uma política desastrosa da maioria absoluta do Partido Socialista. Nessa viragem à direita que verificamos desde já, quero-vos dizer que, apesar dela, o Bloco de Esquerda resistiu. Aumentámos em votos. Aumentámos em votos. O Bloco de Esquerda, com esta campanha, com a vossa energia, manteve-se firme nestas eleições e estamos cá para apresentar esse resultado. Mais votos. Cerca de 30 mil votos. Mantemos todos os mandatos, teremos um grupo parlamentar na Assembleia da República e aqui estamos. E faremos exatamente o que dissemos que íamos fazer. Seremos parte de qualquer solução que afaste a direita do governo. Sabem que contam connosco. Sabem que contam connosco. Levamos a sério a campanha que fizemos, levamos a sério a confiança que cada uma destas pessoas depositou em nós. Se for impossível essa solução para afastar a direita do governo, quero que o povo saiba e que o povo de esquerda saiba que terá no Bloco de Esquerda a oposição mais combativa à direita. Aqui estamos, todos os dias. Somos esquerda, de confiança e aqui estaremos a cada dia, aconteça o que acontecer. Venha o que vier para erguer neste país uma alternativa à esquerda para defender o nosso povo. É esse o nosso compromisso, esse é o compromisso do Bloco de Esquerda. Obrigada a todos, obrigada a todas. Fico ao dispor se alguém tiver alguma questão. É esquerda!